Nós realmente conseguimos. Derrotamos o Brasil. É, Afrodite, a gente tá realmente devendo uma. Valeu, cara. Tempo Celestial é incrível. Pessoal, vocês viram o Tempo Celestial do Afrodino? Não viram? Então, por que a gente não aproveita e cria nossa própria tática com o Tempo Celestial? Hein? Eu acho que vai ser bacana. Ah, Kido-kun, isso parece uma ideia bem interessante. Mas algum de vocês tem uma técnica de divindade? Afrodite, acho que não. O senhor Embique não contatou ninguém que fosse de divindade como você. Pessoal, faz sentido o que você disse isso aí, Kido. Galera, eu tenho que contar uma coisa. Bem, eles estão vindo. Ah, idiota. Como assim eles estão vindo? Que papo furado é esse? Acredita em mim. Mas eu não sei exatamente o que é ainda. Mas nós vamos descobrir em breve. Acabando com a felicidade do time. Parabéns, Afrodite. Muito bem. Escutem vocês todos. Não está pra brincadeira. A grande final já é amanhã. Vocês mesmo. Tratem de se preparar. Vocês quiserem ser campeões e passar por cima da Império, vocês têm que tentar fazer alguma coisa a mais. Treinador Hibiki. O que deseja, Zaki? Bem, eu estava pensando se você poderia me colocar na grande final. Eu ficaria tão feliz. Então, Aki, a resposta é não. Porque a gente tem que ganhar a todo custo e o Endo é muito mais forte que você, então vai o Endo mesmo. Ah, tá. Entendi. Espero poder jogar a próxima partida. Então, pessoal, para de ficar dizendo, se eu vou entrar ou se eu não vou entrar. Vocês têm que treinar o máximo que vocês puderem, ok? Então, até amanhã, pessoal. Um dia depois. Muito bem, pessoal. Sem muita enrolação, vou passar o nosso plano. Vocês, jogadores que eu dizer o nome, escutem o meu plano, ok? Entendido? Goleiro, Endo. Hai. Zagueiro, Kabeyama. Kazemaru. Domo. Aqui. Meio campista, Afrodite. Kido. Kurosaki. Fubuki. Aqui. Atacante, Goenji. Yukimura. Kira Hiroto. Aqui. Agora eu vou ver o plano. Você sabe que aquele muro é de aço, né? Aquele muro é extremamente difícil de derrubar. Então o que vocês vão fazer? Tente ao máximo não usar a técnica combinada nessa partida. Mas o que você está dizendo? Vão na minha. Mais técnicas combinadas usarem, mais os 3 jogadores vão ficar cansados. Os 3 ou os 2 que executarem a técnica. Então, chutes individuais. Mas isso é ridículo. Se nem chute combinado passa, imagine chute solo. Calado, Sumeoka. Ele deve ter alguma coisa em mente. Sumeoka. O Goenji tem razão. Então vamos continuar com o plano. Você, Goenji, todo mundo que tiver pelo menos um chutinho, vai chutando
até esse goleiro cansar. Eu descobri que ele cansa até num período rápido. Então, vai ser fácil cansar ele, ok? Então, pessoal, boa sorte para vocês e tragam esse título para nós. Sim! Pessoal, vamos jogar futebol! Sim! Pessoal, vamos ser campeões! Sim! E sejam bem-vindos à grande final do FF! Daqui vai sair a seleção campeã do FF. Será novamente a Império ou será a novata Inazuma Japan, que por algum milagre conseguiu chegar nas semifinais e passar o Japão? Bem, vocês vão descobrir isso agora! E começa a partida! A Império já tocou na bola, mas Kazemaru rouba e Tsuru recupera, Goenji rouba. Vamos começar a nossa estratégia. Nepa rouba a bola, eles estão com pressa. Hakuri rouba a bola, dribla todo mundo. Bate pro gol, Endo defende, pessoal. Nenhuma bola vai passar. Não se preocupem. Nepa! Império parte pro ataque. Aqui vou eu. É brilho atômico. Galera, deixem comigo. E defende o goleiro Endo. Agora é minha vez. A técnica de Goenji Hiroto. Mas defende o goleiro Genda. Império pro contra-ataque. Defende, goleiro Endo. Kurosaki, é com você agora. Eu vou fazer o meu melhor. Chute balista. Defendeu, mas o que Inazuma Japan tá querendo fazer? Vem aqui. Goenji ganha de Tasuke. Nunca vai ganhar de mim, seu tampinha. Goenji recupera a bola. Mas eles recuperam. E lá vai a Império. Inacreditável a força que a Império tem. Mas o goleiro Endo defende. Os dois lados estão a muralha hoje. Mais um chute de Fran para a defesa de Endo. Recupera a bola. Afrodite na bola. Pessoal. Afrodite, o que a Afrodite está fazendo? Agora é minha vez.
Tema se transforma para o ataque de Afrodite. Mas ele consegue chutar. Consegue chutar por pouquinho. Defende, goleiro, gente. É uma verdadeira mulher esse goleiro. Mas a Afrodite recupera a bola e já vai carregando o chute e o Kido. Vamos lá, Mina! Gol! Inacreditável! O Japão consegue ultrapassar o muro invencível! Como parece uma nova técnica do Inazuma Japan. Big Bang brisado! Que técnica poderosa vemos aqui, senhoras e senhores! Mas o Império não fica para trás! O Japão tava tentando dar passes, mas o Império recupera a bola e chuta no Endo. O Endo defende. Kinako recupera. Droga! Vem aqui, mocinho. Kinako recupera a bola para a Império e socorro! Ele é perigoso! Esse cara que tá com a bola é perigoso! Hakuryu Itsurugi, Greto Blasta, é perigoso principalmente pro goleiro do Inazuma Japan, que tem uma técnica de terra. Vem aqui! Dupla defesa do Japão! Não consegue nem chegar no goleiro! Precisou de 2 defensores para parar esse chute. É um chute realmente poderoso. Mas acaba o primeiro tempo. E o Império não consegue fazer nenhum gol no Japão ainda. 1 para o Japão, 0 para o Império. Pessoal, se continuarmos assim, nós vamos ganhar. Se nós tivermos fé, nós ganhamos. Bora para o segundo tempo! Recomeça o segundo tempo. O narrador deu uma bugada aqui, mas começamos o segundo tempo. Inazuma Japan recupera a bola. Mas Kazemaru já vai pro contra-ataque. É Fyujin no Mai aí pro lado do Kazemaru do Inazuma Japan. Será que eles conseguem fazer outro Big Bang brisado? Ou é difícil pra eles? Tsurugi ativa seu Mix Trans. Kido contra Tema. Tema passa sem menores dificuldades. Sem maiores dificuldades, né? Quer dizer. Jogador argentino pega a bola e já vai chutar. E eles chutam! Pessoal, nós vamos deixar o Japão nos derrotar! É Psycho Eleven Hadou! E agora pro Endo defender essa! Endo! Gol!
E é gol do Império! Gol perigosíssimo pro Inazuma Japan! Hiroto tenta pegar a bola, mas é desarmado por Tsurugi. Goenji chuta pra defesa de Genda. Galera, bora voltar com a estratégia. Mas lá vai Tsurugi. Lá vai Tsurugi. Foi a torneio do Double Drive. Lá vai Tsurugi. Lá vai Tsurugi. Tsurugi e Tema. Godoket de Endo defendeu. Um homem uma parede, um homem uma muralha, que nem o próprio time do... Pessoal, bora fazer de novo o Big Bang brisado. Pessoal, vamos! A vitória é nossa! Big Bang brisado! Não muito rápido! Deixa comigo! Big Bang brisado, hélice dinamite! Mas defende o goleiro da Império! Mas isso é impossível! Império recupera a bola! Tá avançando rapidamente! Kabeyama foi acionado! Kazemaru, deixe de ser chato uma vez na sua vida e vamos! Faz essa técnica juntos! Tá, tudo bem. Não tão rápido. Mas o que é isso? Volta pra onde veio. Shikiri Simose! Volta a bola para Endo! Mas defendeu! O tiro quase saiu pela culatra! Cuidado, Inazuma Japan! Recupera uma bola! Kurosaki rouba! Fran! Partiu Fran! Ela não vai deixar barato pro Inazuma Japan! Não vai deixar! Endo! Essa é minha última força! E defendeu! Mas Endo não parece nada bem! Pessoal, vamos seguir o plano que o treinador nos disse! Sim! Neba recupera a bola, mas a Frude recupera de volta! Que jogo de lado a lado! Aqui vou eu! Eu sou Deus! É ruptura divina! Direto pra agenda! Mas eles defenderam. Eles defenderam. Mas o Genda também tá começando a ficar nas suas últimas forças, hein? Pessoal, vamos mostrar pra eles que nós do Inazuma Japan nunca desistimos. Perdeu a bola Kido. Recupera Fubuki. A Frude toca a bola. Toca para o Goenji. Fubuki tocou.
A fúria de toca a bola. E chutem a bola. Agora não tem mais. Quem tem a bola agora é a Império. Não tem mais. Quem tem a bola agora é o Inazuma Japan. E acaba o primeiro tempo. O segundo tempo. Como o último jogo do Inazuma Japan vai ter prorrogação, então vamos nessa. Pessoal, vacilamos. Calma. A gente vai deixar esse goleiro cansado. Ou se vamos. E está para começar o primeiro tempo da prorrogação. Será que a partida irá para os pênaltis? Ou será decidida aqui na última semifinal, na prorrogação? Começa o primeiro tempo da prorrogação. Já vamos começar bem. Vai! Defendeu! Defendeu, Genda! Impedimento para o Inazuma Japan! Kurosaki, toca a bola aqui! Prefiro chutar sozinho! Kurosaki! Chute balista! Meu chute é mais forte de longe. Balista, chuto! Pega essa, goleirão! E defende mais uma vez nosso goleiro Genda, que nem o goleiro Endo está exausto. Muitos jogadores do nosso Japão estão cansados, sem poder chutar. E eu tô ligado que a Império também tá a mesma coisa. Goenji dribla. Agora é a minha vez de marcar esse gol. Não tão rápido. Tsurugi recupera a bola. Let's go! Vamos! Hélice dinamite! Aqui vou eu! Gol! O Japão consegue mais um gol na defesa poderosa da Império! 2-1 pro Inazuma Japan! Não! Como? Nós podemos estar perdendo! Isso não é possível! Goenji! Vamos nessa! Tema recupera a bola antes mesmo de Fubuki conseguir chegar no Goenji, mas eles recuperam. Agora eu irei destruir o sonho de vocês, Império! É o Tenki Otoshi! Mas defendeu! O goleiro Gênio ainda tinha um pouco de gás, hein, no seu corpo. Jogadora Fran na bola! Jogadora Fran! Ela usa desespero floral! Não vai destruir nosso sonho tão fácil assim!
É tudo ou nada! Defende, goleiro Endo! Acaba o primeiro tempo da prorrogação! E o Inazuma Japan está na liderança! Pessoal, vamos conseguir! Sim, só não deixa pros pênaltis, galera. Eu confio em vocês. E vai começar a partida, começa o segundo tempo da prorrogação. Será que é os 15 minutos decisivos? Pode crer que sim! Domon! Furacão e reverso, não vou deixar vocês ficarem com a glória! Defendeu! O quê? Kojiro Genda defende usando apenas a mão. Mas, como ele fez isso? Agora eu irei fazer esse gol. Pantera congelante. Gol! Yes! E Inazuma Japan consegue uma boa vantagem contra o Império. Será que o jogo já está decidido? O jogo não está definido porque eu vou acabar com os sonhos do Inazuma Japan. É Godwind! Endo! Não vou deixar passar! Não vou deixar passar! Gol! É gol! 3 para Inazuma Japan, 2 para o Império. É impossível, eles não desistem. É, vou mostrar que aqui não desiste, que Afrodite na bola. Adivinha o que é exatamente? God Breaker. Ele repele com brilho atômico. Ah, capitão! Eu posso pegar essa, gente, não se preocupem. Defendendo! Ufa! Pensei que ia ter uma reviravolta no roteiro. Aqui vão eu. Fujinomai! Dentro do Deus do Vento, Kazemarua passa pela Fran. Tsurugi na bola. Não! Vamos lá, pessoal. Vamos destruir a chance do Japão de ser campeão. Foi a torneio do Double Driver. Não! Não! Endo! Gol! Império empata! Não vamos se render tão facilmente. Império empata! Império empata! Não é possível que isso possa estar acontecendo. Todo mundo já está cansado. Mas opa! Uma luz no fim do túnel. Shiro Fubuki! Vamos lá, pessoal! Nunca desistiremos da nossa vitória! Lobo lendário! Eu vou agarrar! Gol
O Japão responde um gol e faz outro. 4 pro Inazuma Japão, 3 para o Império, mas o jogo está em aberto, qualquer um pode ganhar, meu Deus do céu! Que jogão, meu Deus do céu, que jogão! Minha vez! A Road Spark. Hiroto atravessa as defesas! Agora sou eu. Bora enrolar, pessoal. E acaba o jogo. Inazuma Japão é campeão mundial do FFI pela primeira vez. Isso é um resultado inacreditável. É inacreditável. Pessoal, nós vencemos! Yata! Inazuma Japão pode comemorar! É a primeira vez que a seleção japonesa consegue uma vitória no FFI! Parabéns! Conseguimos e nem precisamos dar aquela tática. Demais. Muito bem, o FFI acabou, vocês foram campeões. Mas agora, quem não é da FFI pode cair indo fora. Quer dizer, quem não é da Rainbow pode cair fora, vamos nos separar agora. Bem, temos que chamar o Equinox de novo. Essa Meiuca, afinal acabei sendo o artilheiro do FFI. Cala essa boca, Kazemaru, você não fez nada. Como não? Na semifinal e na final, eu usei meu Fujinão mais para atravessar defesas. Mas foi só isso que você fez. Calado! Aphrodite, você foi de grande ajuda. Você, eu acho que a gente nem tinha passado da semifinal. Obrigado. Ah, que é isso? Eu vim pra cá pra ajudar, não é mesmo? Pessoal? Sim, capitão. Eu espero que vocês tenham entendido que é trabalho em equipe, ok? Sim! Então, pessoal, vamos voltar para Raymond! Sim! Ah, pelo amor de Deus. Não tem nada pra fazer nessa bosta desse covil secreto. Senhor Alpha? Ah, o que foi? Eu fiquei sabendo que o Japão ganhou o campeonato do FFI. E daí, o que eu tenho a ver com isso? A gente poderia ir lá fazer uma surpresinha pra eles. Ah, também no tédio. Vamos mostrar pra eles o verdadeiro desespero. E depois consumir aquele planeta miserável.